E aí, gente linda, tudo bem com vocês? Hoje eu vim aqui fazer um arrume-se comigo. Tem muito tempo que eu não faço. O último eu ainda tava loira, então esse é o primeiro morena, tá bom? Não esquece de já deixar o like, se inscrever no canal e me seguir no Instagram, tá bom? Aí eu fiz um penteado assim bem solto, bem despojado, sabe? Bem bagunçado. É esse aqui, essa make. O cílio já tá descolando, mas enfim, vocês vão ver aí o passo a passo. Eu espero muito que vocês gostem, tá bom? E é isso, vamos lá. Ai, que soninho, né, gente? Olha só a cara inchada de sono de ontem. O cabelo horrível, tinha que lavar, né? Então eu já parti para um banho bem gostoso, bem quentinho. Nada melhor do que um banho pra gente acordar, né? Agora que eu já sequei o cabelo, eu vou fazer um coquezinho aqui com vocês, ó, assim mesmo, só dessa parte, para eu poder fazer a maquiagem com vocês. E eu sequei o cabelo daquele jeito porque se escovar fica muito minguado, né? E eu queria fazer um coque legal com vocês. Então, vamos começar a maquiagem. Eu vou começar com esse corretivo amarelo da Forever Liss, né? Que eu recebi daquela vez. E eu amo ele, eu estou apaixonada, ele cobre muito bem. Principalmente eu, né, que tenho a olheira bem fundinha e tudo mais. Agora eu venho com a água termal da Ruby Rose, essa esponjinha maravilhosa. Eu apliquei na esponjinha e venho espalhando corretiva. Eu vou dando batidinhas embaixo, em cima. Eu gosto de passar no olho todo, tá, gente? Mas isso aí fica a critério de cada um, né? E aí eu aplico em tudo. Agora eu passo a água termal no rosto todo. Não me perguntem porque eu não passei antes. E venho com a minha base predileta do momento, que é essa da Forever Liss. Aí venho aplicando sobre todo o rosto. Vou fazer até um coraçãozinho na bochecha agora, ó, pra vocês. E venho aplicando até o pescoço, né, pra poder não ficar diferente. Deixa eu espalhar com esse pincel. Eu gosto dele porque ele espalha bem. E agora eu venho com esse rímel incolor da Avon. Ele é bem baratinho, é ótimo para fixar os pelos da sobrancelha. Eu uso ele só para isso, não precisei corrigir que eu tô com henna, né? Agora eu venho com esse pó banana e eu vou aplicando ele com a esponjinha só abaixo dos olhos. Eu gosto de fazer isso, eu vi isso em um vídeo uma vez. E aí eu tenho mania de fazer isso sempre agora. E depois que eu tiro com o pincel o excesso, tá bom? Agora eu vou vir com o meu pó da Ruby Rose, né? Pó compacto. E eu aplico com esse pincel bem fofinho. Aplico sobre todo o rosto. Ele é muito bom, ele é bem levinho, mas ele cobre bem. Né, segura bastante a oleosidade, então eu gosto muito dele. Agora sim, eu venho tirando o excesso, né, com o pincel lá daquele pó banana que eu falei com vocês. Agora eu venho com esse pó compacto da Avon, cor bronze, e eu uso ele como contorno, funciona bem pra mim. Eu vejo que muitas pessoas também usam assim, e fica bem legal, fica de dica aí. Aí eu faço assim com o pincel para poder passar em cima do nariz, não me perguntem por quê, mas eu faço isso todo dia. Agora eu vou vir com esse iluminador líquido. Eu comprei ele no Ishi, é um site da China, né? Um aplicativo. E olha só a potência dele. Aí eu venho espalhando assim com o dedo, só para poder amenizar um pouco, não ficar tão marcado. E ele é bem forte mesmo. E agora eu espero secar um pouquinho só, porque a gente vai vir com o iluminador em pó. Aí eu vou aplicar com esse pincelzinho, tá bom? Aí, ó, é esse que eu vou usar da Forever Liss. Ele é muito potente também. Então, assim, eu fiz essa junção aí porque para uma festa pede, né, gente? E aí, olha só sente esse glow. Nossa, muita coisa, né, gente? Vai chegar brilhando onde quiser. E aí, eu passo um pouquinho no nariz também. Agora eu vou vir com esse delineador em gel, gente. Vou usar com esse pincel. É tipo pincel lápis, né, que falam. Olha só como é que é a pontinha dele, tá vendo? Eu vou fazer um delineado retinho porque eu não sei fazer delineado gatinho. Então, é isso aí que eu sei fazer, mas já muda bastante a maquiagem e fica muito bom. Eu vou voltar com o iluminador em pó e vou passar abaixo da sobrancelha só para iluminar um pouco, tá bom? Voltamos com o iluminador líquido, gente. Eu vou usar como sombra, só que se deixar ele por assim, ó, ele já é muito bonito. Só que fica um pouco marcado, sabe? Eu não sei como é que eu poderia tirar essa marcação. Então, eu vou voltar com o pincel fofinho e vou usar o iluminador em pó por cima para tirar essa marcação e vai ficar mais potente ainda, né? Olha só. Nunca tinha feito assim, já vou aderir para as próximas makes. Agora eu vou fazer uma missão, que é colar cílio postiço. Eu não consigo jamais. É uma luta, sério. Meu sonho é saber colar esse troço de uma vez só. E aí eu aplico com essa colinha da Macrylan, eu já cortei as pontinhas, né?
E vou tentar colar, né, gente? Soprando aí, ó, pra fingir que eu sei. E tento colar, né, aquela missão impossível. Muito difícil para mim isso, dá vontade de desistir. Mas eu continuei tentando. E foi. Não foi muito bem, não. Mas eu acho que foi, assim, pelo menos pro vídeo e tal, pra fazer uma fotinha e tudo mais. Mas eu ainda preciso aprender. Agora eu vou passar esse batom da Zanf, ele é maravilhoso. Eu não sei a cor, porque não veio escrito, mas ele é um vermelho muito bonito, de verdade. E ele, apesar de ser mate, ele é bem cremoso. É difícil, né, batom assim, e ele é maravilhoso, eu gosto muito dele. Agora eu vou vir com esse lápis branco e vou passar só na linha d'água, para abrir um pouco o olhar. Por último, o meu rímel da Forever Liss, maravilhoso, vou passar só nos cílios de baixo. Eu vou fazer o coque, eu puxo bastante assim, ó, bem em cima, nem penteei para não ficar muito arrumadinho. Aí eu faço essa voltinha assim, ó, e prendo embaixo. Aí você pode prender com o que você quiser, né? Aí eu puxo a franjinha, puxo uns fiozinhos de cabelo, vai puxando para ficar bem bagunçado mesmo, para ficar bem legal, né? E eu gostei assim. Something's broken.